Santíssimo e Digníssimo, Senhor. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Meu irmão, minha irmã, mais uma vez, o Senhor, Ele está no nosso meio, na Santa Hóstia consagrada. O Senhor agora veio nos visitar. Por isso, como sacerdote, ministro do Senhor, eu exorto todos aqueles que agora me ouvem e vê Jesus agora, a fazer agora a sua grande profissão de fé. Momento único, nós não temos o depois. Por isso, faça agora junto com o sacerdote essa experiência de entrega daquilo que pode ser impossível para você, mas para Deus não é. Olha para Jesus, não tire os seus olhos dele. Faz o sinal da cruz, no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Irmãos, os seus olhos talvez não vejam, mas a Virgem Mãe Imaculada está ao lado do Filho, também de joelhos, junto comigo e com você. Os anjos do Senhor, os santos, estão todos agora em adoração. Portanto, eu convido você agora a fazer essa experiência com o Padre. Diga agora, com as suas mãos levantadas, olhando para Jesus: Jesus Nazareno, que bom que o Senhor veio nos visitar, junto com a sua mãe, a Imaculada Senhora. Por isso, Senhor, eu imploro, com os meus braços erguidos, que o Senhor visite agora a minha vida e a vida dos meus. Irmãos, eu quero lembrar agora aquele episódio de ontem, onde aquela mãe suplicou, se jogando na frente de Jesus, pela filha que há anos trazia um demônio. E Jesus curou aquela menina e curou o coração da mãe também. Porque para Deus não tem nada impossível. Levanta as tuas mãos, entrega aqui agora a sua filha. Entrega esta doença e já proclame a vitória do Senhor Jesus pela intercessão da Imaculada Senhora Maria. Senhor Jesus Nazareno, eu creio firmemente na tua vontade, naqueles que eu trago agora. Ora alabassura alabaie candarexira alabacendara alabaie. Coloque agora a vida desse teu filho, da sua filha. O Senhor está visitando agora, meu irmão, minha irmã. Creia. Olha para Jesus. O Senhor está visitando nesta hora aquilo que eu e você nós não podemos. Que a mãe Maria está agora levando ao filho a cirurgia, o procedimento. O Senhor está visitando agora um hospital. E Ele está tocando agora. A vontade do Senhor acontece nesta hora. Obrigado, Jesus. Eu glorifico o Teu nome pela vitória que o Senhor está realizando na minha casa, na vida dos meus. Estenda as Tuas mãos para Jesus e diga: Jesus Nazareno, tem piedade de mim, tem piedade da minha casa. Mais uma vez, Jesus Nazareno, tem de piedade de mim, Senhor, tem piedade da minha família. Ó Imaculada Senhora, Mãe de Deus e Nossa Mãe, eu imploro a vossa poderosa intercessão. E eu já trago a vitória do teu filho em mim, pela intercessão da Virgem Mãe Maria. Receba
o querer desse Deus na tua vida, meu irmão, minha irmã. Esse Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Eu creio, Senhor, eu creio e glorifico o Teu nome. Vai olhando para Jesus, meu irmão, minha irmã, até as suas vistas não verem mais Jesus na hóstia. Vem, Senhor, derrama, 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 derrama Teu sangue precioso nesse lugar. Vem, Senhor Jesus. Aconteça agora a Tua vontade, por esse sangue, Senhor, eu clamo agora no Teu nome. Vem, Espírito Santo, realiza agora, Senhor. Aqui estão os Teus filhos, Senhor. Sim, realiza, Senhor Deus, todos.